Muito bem, pessoal. Continuando aqui a última parte do nosso vídeo, eu tenho aqui meu bom amigo velho de guerra, o Marshall DSL-40, o amplificador All-Valve. Nós vamos colocar aqui então o Super Overdrive empurrando ele. Eu tenho aqui os dois canais, o Crunch e o canal de ganho. Ok? Vocês podem ver as luzinhas ali. O Crunch traz mais a ideia do plexi. O canal de ganho traz uma distorção mais moderna, lembrando aí os JCM800. Vamos ver como é que o Super Overdrive trabalha empurrando então esses dois canais. Lembrando que a gente sempre deixa aqui então, é a sugestão, né, claro, que a gente dá o level bem alto. E o drive geralmente no zero. É claro que isso pode ser ajustado. Às vezes você quer um pouco mais de ganho, né? Pode aumentar um pouco mais o canal de drive ou diminuir um pouco o level. Eu vou trabalhar no limite aqui para ver como ele vai reagir. Ok? Então vamos lá. Estou tocando uma música ali. Estou no canal Crunch. Hã? Ele trouxe já bastante médio, né? Vamos ver aqui se eu tiver numa melodia. Então vocês verem aí que os harmônicos começam a aparecer mais sustentação da nota também, né? Vamos pro canal de ganho. Vamos jogar um boost nesse riff do Pearl Jam. Vamos ver como é que ele atua também nos agudos, né? Vamos jogar ele aqui então nesse canal. Então ele é um pedal que ele é sutil, ele traz um ganho muito bom, mas sem colorir, sem roubar o timbre do amplificador, né? Ele é um grande rival aí do TS, da Ibanez. A sugestão que a gente dá, eu acho que é o ponto alto desse vídeo, é orientar que sugere-se que o Ibanez, o TS, ele casa muito bem para Strato. A gente sabe o Steve Ray Vaughan e outros caras que usaram ou usam ainda o TS-8, TS-9 da Ibanez. E o Super Overdrive, ele cai muito bem para quem trabalha com Les Paul. Por isso eu citei o exemplo do Zakk Wylde, e tem muitos outros guitarristas aí que também usam ele para Les Paul. Então cuidado, às vezes você acaba indo atrás de um TS, gasta ali 800, 900 reais, e você tem uma Les Paul, e o som acaba não ficando bom. E você fala, poxa, o que aconteceu? Claro, tudo é uma questão de teste. Vai ter gente que vai usar o TS numa Les Paul e vai ficar boa. Tem gente que vai usar o Super Overdrive, que é o pedal de hoje,
no Maestrato e vai ficar bom também. Tá? O que nós estamos dando aqui são sugestões para abrirmos a visão. Então, um outro olhar sobre o Super Overdrive e um pedal que, comparado ao TS, ele é de muito mais fácil aquisição aí, né? Cabe bem no orçamento, cabe no nosso bolso. Valeu, pessoal, espero ter ajudado. Um abraço a todos e até a próxima.